Tá funcionando tudo certinho, tá bom? O que acontece também, tá? Pra ouvir música, eu vou aqui e conecto no meu Foze. Ele fica com um agudo, som bem agudo. Então eu gostei de usar com um pouquinho de ganho do grave. Só que é engraçado que a partir do momento que eu conectei na placa-mãe do computador, ele ficou com grave tremendo. E eu vou te falar, tá? Aí isso piora se você vai jogar. Porque assim, não é ruim um monte de grave, até porque o grave tem qualidade. Mas o problema é que você vai jogar um CS direto na placa-mãe, não dá certo.